Tem casal de brasileiro agora preso nos Estados Unidos vendendo remédio ilegal. Maxwell e Renata foram investigados por vender antibióticos, antidepressivos, principalmente para os brasileiros. Eles tinham uma espécie de farmácia móvel e foram enganados por um policial que se passou por cliente, mas na verdade queria o flagrante. A nossa correspondente nos Estados Unidos, a Tina Roma, tem informações. Oi, Tina, me dá mais detalhes. Boa tarde para você, minha amiga. Boa tarde, Passan. Esse casal de brasileiros foi preso em flagrante aqui nos Estados Unidos sob acusação de administrar uma farmácia móvel ilegal. Maxwell e Renata são os primeiros acusados de uma rede que está sendo investigada há bastante tempo aqui nos Estados Unidos. Segundo o chefe de polícia que investiga o caso, eles fazem parte de uma rede que será desmontada como resultado de uma investigação multiagências. O casal já estava sob investigação há vários meses. Eles teriam como alvo comunidades com grande população brasileira para vender medicamentos, entre eles antibióticos e antidepressivos. Os investigadores que trabalhavam disfarçados organizaram a compra de um medicamento ansiolítico. Quando o casal de brasileiros supostamente vendeu o medicamento aos policiais, Maxwell foi preso e uma intimação foi emitida para Renata. Esse é um tipo de atividade que tem crescido porque algumas pessoas sentem que não têm outras opções. Buscam por preços mais em conta e até se automedicam. O casal será julgado aqui nos Estados Unidos por distribuição e posse ilegal de substância, conspiração para violar as leis sobre medicamentos, além de perigo para uma criança. Essa acusação é porque tinha um menor no carro que era usado pelo casal de brasileiros para vender os remédios. Os dois serão julgados separadamente. Passaia.